Essa é a boneca Clara. Clara é uma boneca diferente de todas as bonecas do mundo. Quer dizer, do mundo real, né? Porque no mundo da imaginação, a gente pode tudo. Quer dizer, né? Nem quase tudo. Maria! Maria! Oi, mamãe! Que bagunça é essa, Maria, no seu quarto? Olha só como tá a sua cama. Boneca jogada em cima da cama, brinquedos, o tapete todo sujo, espalhado as coisas. Ah, mamãe, é só uma baguncinha. Olha, Maria, eu quero esse quarto arrumadinho, tá bom? Eu já volto aqui pra ver, porque isso aqui não pode acontecer, ok? Olha só! Coloca a boneca no lugar, os brinquedos no lugar, dá uma arrumada nesse quarto. Tá bom, mamãe. Então tá bom, já eu volto. Tudo bem. Ai, meu Deus, quanto brinquedo. Onde será que eu coloco isso? Ai, na verdade eu tô tão cansada. Depois eu arrumo. Ai, como sempre, né? Sempre sobra pra mim limpar o quarto dela. Mas tudo bem, né? Pelo menos a mãe dela fica feliz pensando que é ela. Eu vou dar mais uma ajudinha pra ela e vou arrumar o quarto dela. Nossa, tá uma bagunça, né? Apesar que eu não tô nem aguentando mais ficar nessa bagunça. Olha isso! A cor do travesseiro dela. E tem até uma barata na cama dela. Ai, vai ser bastante trabalho hoje, como sempre, né? Olha o quanto brinquedo no chão. A cama desorganizada. Ai, é muita coisa. Mas eu vou arrumar pra ela, vou deixar esses brinquedos em ordem, bem bonitinhos. Só que primeiro, vamos começar pela cama. É, né? E essa barata, acredita, né? Tá bom, vamos começar a arrumar e deixar tudo bem em ordem. Ai, vai ficar lindo esse quarto. Tô tão feliz em poder ajudar a minha dona. Ela é tão fofa, só que também meio desorganizada, né? Prontinho, agora só falta o travesseiro, uma barata! Ai, gente, desculpa, é a mesma barata. Eu sou uma boneca, né? Então não vai fazer mal nenhum. Ai, tadinha, você deve estar aqui faz dias, né? Nesse lixo todo. Ai, uma cama organizada, tá lindo. Opa, tem que deixar tudo bem certinho. Agora sim. Tá, agora eu vou colocar uns bichinhos de pelúcia pra poder deixar mais fofo ainda o quarto dela. Ai, que coisa mais linda. A mãe dela vai ficar orgulhosa de mim, né? De mim, ela mal sabe que sou eu. Ai, bichinho, eu vou ter que te jogar ali mesmo, desculpa. Ai, meu Deus. Colocar o travesseiro e prontinho. Ai, meu Deus. Meu Deus, ela tá chegando. Ai, tô pronta pra te cantar um pouquinho. Ué? Quem arrumou tudo isso? Maria, parabéns, ai, filha. Limpou o quarto, né? É, também é tudo bem organizado, é melhor, né? Sim, olha isso. Tá demais o seu quarto. É. Você de vez em quando faz umas baguncinhas, né? Mas sempre que a mamãe pede pra você limpar, você sempre capricha. Uhum. Ah, filha, parabéns. É, obrigada, né? Eu tentei fazer o melhor possível. Ah, que bom, filha. Você é um anjinho, tá? Tá, mamãe. Beijo, filha, já eu volto. Beijo, tá bom. Nossa, quem que será? Quem será que fez isso? Porque tava brinquedo espalhado, cama bagunçada. Sempre acontece isso. Ai, só que o que eu sei é que tá toda a cama arrumada, né, boneca? Ai, nossa, você é tão grande, tão bonita. Olha seu cabelo. Ai, você é minha melhor amiga. Então, já que tá tudo arrumado, eu vou dormir. E, gente, vem se encontrar com a gente na sessão de autógrafos do nosso livro!
E, gente, vai ter uma sessão de autógrafos dia 6 do 7, às 16 horas, na Livraria Leitura do Shopping Campinas. E dia 7 de julho, às 16 horas, na Livraria Atlântica do Shopping Itu. Então vão lá se encontrar com a gente, gente. A gente vai abraçar muito, beijar muito, a gente ama muito. Foto. A gente ama muito vocês, então a gente tá esperando vocês lá. E, gente, dá muito like nesse vídeo. Tchau. Tchau. Beijos.